Quando te vejo, paro logo em seu olhar. O meu desejo é que eu possa te beijar. Sentir seu corpo me atirar e seu calor. Pois o que eu quero é ganhar o seu amor. E fico assim, querendo seu prazer. Eu não consigo um minuto sem te ver. Tua presença alegra meu coração. E é pra você que eu fiz essa canção. E meu amor, me tira da solidão. Meu amor, me tira da solidão. Se gostas do que é meu, que eu gosto do que é teu. Se gostas de mim, menino, toma, toma. Eu até sou menino, toma, toma. Se gostas do que é meu, toma, toma. Que eu gosto do que é teu, toma, toma. Se gostas de pompom, toma, toma. Para ver que é muito bom, toma, toma. Ora, aqui estamos nós no segundo dia da Semana Académica de Bragança, com o Emanuel, meu querido Emanuelzinho, que não me quis que por sua bailarina, não sei porquê, não é? Não se nota nada. E é, opa, agora estão os meus amigos de Tchê Bagueiros. Vamos ver como é que está a correr ali para baixo com o pessoal. Deixámos, amor. Joia, então chega até aqui o Ourives. Ai, agora. Ela. Ela. Parece a Deus curva. Ela, agora. Parece uma estrada nacional com curva destas. Ai, estou a dizer. Não. Ei. Ai, meus amigos. Tira a mão da minha Xuxa. Tira a mão da minha Xuxa. Dá para os dois, queres verem? Não. Queremos. Loucura. Emanuel, aqui, do fundo do peito, as tuas bailarinas, te digo eu, elas são para aí 4 ou 5, mas era um dia para cada uma, assim. É fundo, mesmo. Pimba para a colega. Na gaveta mesmo. Está-me a deixar com os calores. Meninas, que tal esta noite? Aproximai-vos, eu não morro de ninguém. Ai, tenho medo. Ai, de quê? Ai, não sei. Da minha perna. Olha aqui. O que é que está escrito? Love sex. Trinca-me aqui a teta. Trinca, ai que desejo. Ai. Ui. És uma porca. Vitória, que ela é o caralho! É com orgulho que eu me estupleto, é com respeito que eu canto! Vitória até morrer, caralho! Vitória Lê! Vitória Lê! Olha, isso foi para acalmar! Como é que estás? Estou bem! Olha, ajeita-me só, sabor! Isso, puxa-me! Puxa-me já só. Não, mas puxar o meu instrumento para baixo. Não, isso não posso. 10 anos de quê, querido? 10 anos de queima sempre a bombar, no mínimo 3 finos na mão, como vês. E consegues beber esses 3 finos? Agora, se calhar, de penalti não, mas vou bebê-los todos hoje. Está a dar um golo para a décima. Olha. Isso, todo lá dentro. É para o 18. É ali. Como é que está a correr aqui na barraca? É pá, nunca pior, hein? Nunca chama pior. Aí gente e vens para cá trabalhar, pobrão. É. Achas que dava para mostrar aqui o meu esbelto corpo? É o que tu quiseres. É? É verdade. Queres mostrar-me tu? Olha, haja saúde. Achas? E não pode dinheiro para ser aí. Olha aí, não perdes. Haja saúde. Não dás beijo na boca. Porquê? É meu irmão. E qual é o mal? É meu irmão, não há beijos na boca com homens. Ele faz a... Só com gajos. Eu tenho uma pergunta para te fazer. Oh, Mica, porquê é que estás a apontar? Sabes que Deus diz que é feio apontar? Olha, é uma... Olá. Ei, que badalho que isso. Ai, meu Deus. Diz-me, explica-me. Olha, Jesus Cristo está de braços abertos para receber o mundo. É verdade. E eu estou a indicar a direção. Portanto, neste momento, para receber o mundo, é para aquele lado. É para aquele lado. Se virares, é para o outro. É para aqui. Pronto. Então, olha, queres brincar às espadinhas? Estamos lá. Vamos lá brincar às espadinhas. Eu hoje estou muito triste. Eu não gosto de Emanuel, mas está-se bem, está brutal. Mas eu estou muito triste. Estás tão bonita. Porque ele não me aceitou como bailarina dela. Olha, e que tal esta semana? É o segundo dia de semana académica. Bom, muito bom. Muito bom.
Bragança é Bragança, Porto é Porto, mas Bragança é top, caralho. Não há como Bragança, não. Não há nada como Bragança, é, rapaz. Então deixem uma mensagem para o povo do IPBA. O povo do IPBA, aproveita aí o IPBA. Você não tens melhor que no Porto. Vocês têm a melhor merda que aqui é o IPB que manda. É top IPB. Knowing the day I was born, the nurses all gathered round and they gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, leave this one alone. She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Agora estou quase doce. É? Agora estou muito doce. Estou afinada por ferida. Ai, meu Deus. Olha, e tal esta semana académica? Estás espetacular. É? Estás muito sexy. Mereces um beijinho pela minha performance. Muito. És mesmo boa, pá! Oh. És mesmo boa! Não, não, você é que são, filha! Ai, não! Não, você é que são! Uma ruiva assim! Ai, ai, meu Deus, coisa tão boa aqui no IPB! Ai. Coisa tão boa! És tão boa, és tão boa, és tão boa! Olha, e que tal aqui o Emanuel hoje? Oh, pá, espetacular! 5 estrelas! Prometeste que ias fazer crepes? Há um mês e ainda não foste fazer! Ah, é o filho, deve estar enganado, deve ser meu irmão Jack. Não, és tua! Não, deve estar enganado. Não estou. Beijos para a minha mãe! Para a tua mãe! Vela! Ela sabe na situação em que estás agora. Sabe, eu disse-lhe se vinha pagar um shot hoje, mas ela disse já não precisava! Como é que estás? Estás a gostar da semana académica? Oh, isto é quente, isto é muito quente! Mas estás a gostar? Altamente! A que horas é que vais chegar hoje a casa? Só fiquei triste, o Emanuel não me quis, mas não faz mal. Amanhã... Com essas pernas até eu te queria. Amanhã vem cá o pensador. Vai ver é que vai ser pensar. Olha, com essas pernas até eu te queria. É, 20 euros. Não faz isso mais borla? Bah, estou em promoção, 19,5. Mais borla. 19,5. Mais logo. Mais borla. Logo à noite, então. Na peida, na peida! Olá, meninas! Olá, amiga! Estás todas boas, senhor! Eu sou boa! Ai, eu sou boa! Ai, meu Deus! Ai, para! Ainda não provei nada! Não tens que provar, só tens que olhar para mim. Qual é a tua? Peraí. Fecha os olhos. Ai, assim fica mais bonita. Parece que ficou com ketchup na boca. É. Amiga, a sério. Fala. Diz olá, pessoal. É. Que tal esta noite? Vai-te a foder. Ai, que violência. Eles não me querem. Eles não me querem. Estão ricos. Ah, lindo. Bota para a Maia. Anda cá! Dá-me o teu bigode! Anda cá! Olha aí!
assim chegamos ao final da segunda dia, ou melhor, da segunda noite da Semana Académica de Bragança. Amanhã espera-se uma ótima noite, uma grande noite, como nunca mais se calhar haverá em Bragança. Gabriel Passador, agora vou tentar aqui chateá-los um bocadinho, só para dizer uma palavra. Olha, desculpa, uma palavrinha só ali para a câmara. Yo! Ai, estamos aqui a finalizar o diário. Uma palavrinha. Que tal Bragança? Bragança é aquela merda que está... Não é só fisicamente no topo do mapa, esta merda é o melhor que há. Exatamente. Bragança! Aí! EP! Aí! EP! Viva Bragança! E viva os DJ Vagueiros! DJ Vagueiros, sempre convosco, Bragança, vocês são os maiores! Até amanhã! E Gabriel Pensador! A celebração da bênção dos finalistas é sempre um ponto de chegada e ao mesmo tempo um ponto de partida. Invocamos a bênção de Deus para todos eles e para as suas famílias e auguramos um futuro de esperança nos tempos difíceis e até maus em que vivemos, que sejam capazes de ultrapassar as dificuldades e que também encontrem quem os acompanhe no seu caminho para que sejam um caminho de paz e de alegria como hoje celebramos. De certo, não será um caminho muito fácil para eles, mas, como disse o nosso Presidente da Associação Académica, são guerreiros do IPB. Claro, e é preciso construir e renovar todos os dias, e com empreendedorismo, com criatividade, com inteligência, e oxalá existam também políticas que facilitem o emprego e facilitem o trabalho com dignidade e com criatividade e inteligência, e que a esperança lhes possa sempre dizer bom dia e boa noite todos os dias. Desde já, deixa que te diga, gostei dessa do Guerreiros do IPB. Gostaste? Onde é que tu a foste buscar, pá? A inspiração nasce em todos os alunos, porque nós somos de facto uns guerreiros, tu sabes disso. Temos lutado muito, todos os dias o aluno luta para ser alguém na vida, e daí a palavra guerreiros, porque nós somos realmente fantásticos. Gostei. Deixa-me já agora perguntar, que ainda não tivemos a oportunidade no Nerva, como é que tem corrido agora esses dois dias? Os dois primeiros dias o balanço é extremamente positivo, esteve animado, tiveram duas noites calorosas. Tu sabes disso, fazes os diários. Não sei. Eu ainda não tive a oportunidade de falar contigo, hoje há muito trabalho. Hoje espera-se uma noite surfista. Solitário, surfista. Sim. Como é que te sentiste ali dentro? Senti-me muito bem, acho que a missa foi espetacular. Foi? Choraste? Um bocadinho. A sério? Sim, a sério, marcou-me. Bragança vai estar sempre no meu coração e pronto, e gostei muito. E é uma palavra aí para os teus amigos que agora também são finalistas como tu. Desejo-lhes muita sorte, muito sucesso, claro, e que arranjem emprego. Que hoje o que em não dia, está fácil. Exatamente, o que não está fácil hoje em dia e pronto. E concordas com aquilo que o nosso Presidente da Associação disse, que é somos guerreiros do IPB? Concordo perfeitamente, acho que sim. Sentes como guerreira do IPB? Sinto.